Matika o tamba, matika o roto, matika o laula o fanga, matika o tusi, matika o matua. Tamba, tamba, roto, roto, laula o fanga, laula o fanga, tusi, tusi, matua. Siko, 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 kapena, te tika kika ti, ta soko ta si tao, soko ta faka mao, furi furi ifu, asu, faka fiti i roto, foinu pupu ta mako. His name was Wekawam Tex. Wekawam Tex. This name means isto quer dizer, I weave my stories. Eu teço as minhas histórias. One day the people in his village dia, as pessoas da sua aldeia, said your stories are beautiful like flowers. As tuas histórias são tão bonitas como as flores. He said, yes, yes, flowers are like stories. Flores como histórias. Pay attention. Prestem atenção. Flowers and stories can die. As flores e as histórias podem morrer. Tell stories with words. Nós contamos as histórias com palavras. The first word is simple. A primeira palavra é muito simples. It flows like water. Flui como a água. The second word. A segunda palavra is more difficult. É mais complicada. You must weave it. Tem que ser tecida. When you're finished. It begins to move and dance. Começa a mexer e a dançar. The last word. A última palavra is the most difficult. É mais difícil. You make it in a little box. Tem que ser feita numa pequena caixa. And when you take it out. E quando se tira para fora. I can take it out. You can look at it from all around. Consegue-se ver por todas as maneiras. But remember, lembrem-se, stories are like flowers. Que as histórias são como as flores. If you don't listen to them, se não as ouvirmos, and share them, e as partilharmos, they will die. Elas morrem. Sam? Nuno. No. Nuno has a garden. Nuno tem jardim. He has potatoes. Ele tem batatas. Salad. Alface. Tomatoes. Ananas. Ananas. It's a nice garden. É belo jardim. Flat. É lisa. Here's Nono. Aqui está o. He's looking at the garden. Ele está a olhar para o seu jardim. He's afraid a thief will come and steal his fruits and vegetables. Ele tem medo que venha um ladrão e que roube os seus vegetais e legumes. But he's very tired. Ele está muito cansado. Falls. Ele cai.
cai a dormir. Up comes the thief. Lá vem o ladrão. Two sacks on his back. Com dois sacos nas costas. He begins to steal the fruits and vegetables. Começa a roubar as frutas e os legumes. Nono wakes up. Então Nono acorda. Too late. É tarde demais. The thief. Oh, well. Runs away. O ladrão foge. What is Nono going to eat for lunch? Por que o Nono vai comer ao almoço? The garden is empty. O jardim está vazio. Up comes. E lá vem então. Our hero. Nossa heroína. Whose name is. He says, Nono. No problem. She walks and walks and walks. Ela anda, anda, anda. All the way to Braga. Até Braga. And in front of the cathedral. E em frente à catedral. Finds the thief. Encontra o ladrão. Here's Leila. Aqui está a Leila. Here's the thief. E ali está o ladrão. The thief is going to come closer. E uma aproxima-se. Closer. Begin to fight. But Leila is stronger. Throws the thief on the ground. Takes the stolen vegetables. Returns to Nono's garden. And now we can have lunch.